Olá, meninos e meninas, como vocês estão? Todo mundo bem aí? Todo mundo se cuidando, lavando as mãos direitinho, várias vezes ao dia. Lembre-se, tá? Cuide-se e cuide de todo mundo que mora aí com você, certo? Fique em casa. Se você ficar em casa, você não corre o risco de se contaminar e nem contaminar o outro. Combinado? Bom, hoje nós vamos aqui fazer mais um vídeo de atividade física. Então, vai cansar um pouquinho, certo? Mas cada um vai fazer no seu ritmo, no seu limite. Se você precisar dar uma parada para beber uma água, fique tranquilo. É só você pausar o vídeo, bebe uma água e depois você continua, ok? Então, primeiro, vamos só dar uma alongadinha aqui, bem levezinho. Então, alonga o braço. 5 segundinhos aí já tá bom. A gente vai trabalhar muito mais a parte inferior do nosso corpo, mas é bom dar uma alongada, vamos preparar a musculatura aí, certo? Trás lá da cabeça. O outro lado. Ok. Agora a perna. Você vai subir a perna, levar para o lado, voltar e descer, segurando o joelho, abriu, voltou, desceu. Mais uma vez. Agora outra. Ok. Vamos dar uma aquecida agora? Então nós vamos simular que nós vamos estar pulando corda. Se você tiver uma corda aí, pode usar, mas se você não tiver, não tem problema nenhum, você vai apenas simular. Então você vai deixar seus dois braços aqui do lado, fazendo esse movimento aqui, que é como se você estivesse passando a corda sobre você e dando pequenos pulinhos, certo? Então vamos lá, ó, pulando, ó. Vamos lá, 15 segundinhos. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Relaxa, inspira e solta o ar lentamente. Mais uma vez, inspira e solta o ar. Ok? Podemos começar? Então vamos lá. Nosso primeiro exercício. Vou ficar de lado. Vocês podem ficar de lado também se quiser, ou fique de frente, da maneira que você achar melhor. Você vai deixar os seus pés na linha do seu ombro, ou seja, os pés paralelos, apontando para frente, e vai manter o seu joelho estendido. Você não pode flexionar o joelho, ele vai estar sempre reto. Nós vamos descer com a mão até o chão, vamos andando com a mão até ficar na posição de prancha, e aí a gente volta, certo? Ah, eu não consigo, tá muito difícil. Aí você flexiona um pouquinho o seu joelho. Então vamos lá? Vamos fazer 3 vezes, ok? Então, ó, abaixou, foi lá com a ponta dos dedos no chão, vai andando sem tirar o pé do lugar, ficou na posição de prancha e volta. Uma vez, de novo. Abaixou, foi andando na posição da prancha e voltou. A última vez, eu tô vindo para trás porque senão vai cortar minha cabeça na hora que eu fizer ali, tá? Mas é por conta do meu tamanho. Abaixou e foi. E voltou. Ok. Tranquilo? Fácil? Vamos aproveitar a posição e nós vamos fazer o exercício que é um agachamento a fundo. Vocês já fizeram esse movimento? Então, uma perna eu deixo parada e a outra eu vou andar até a frente, ó. Dei o passo, tô com o joelho flexionado, flexiono de trás e volto. Lembrando, o joelho não pode passar da linha do seu pé, certo? Então ele só pode ir um pouquinho para frente, não pode ir demais. Vamos lá? Prepara. A gente vai fazer sempre alternando as pernas. Vai. Um. Agora faz a outra perna. Dois, até o 10. Três, mantém a coluna reta. Quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10. Ok? Tudo bem? Mais um? Vamos lá então. Abaixa, posição de flexão de cotovelo, né? Que é a flexão da prancha também. Você vai elevar o seu quadril sem tirar o pé e a mão do chão. Então você vai subir e aí volta a posição reta. Subiu e volta reto, certo? Três vezes. Vai. Uma, volta reto. Duas, volta, fica reto. Três, voltou, joelho no chão. Respira fundo. Vamos para o último? Então, o último nós vamos fazer um polichinelo, que é aquele de abrir a perna e bater em cima. Só que ao invés de bater em cima, nós vamos bater na frente a mão. Certo? Só 15 repetições. Prepara? Vai. Braço aqui, ó. Pulou, bateu. Voltou, fechou. Deu para entender? Então vamos lá, todo mundo. Errou? Para e começa de novo. Não fica todo bagunçado, desorganizado, não. Faz certinho o movimento. Então vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Relaxa os braços. Dá pequenos chutinhos assim pra frente. Deixa o corpo bem relaxado. E agora tá todo mundo liberado para beber água, certo? Nós vamos ficando por aqui. Se você aguentar, faça de novo. Pode fazer todos os dias esse exercício. Vai ser muito bom para todo o seu corpo aí, para sua saúde. Combinado? Aguardo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo e um abraço virtual. Não se esquece, dá um like lá no vídeo. Tchau e até a próxima.